Oi pessoal, vamos lá, aula 5, parte 3, gramática hoje, tá bom? Mas antes, pra quem não conhece a gente, eu sou o Shang. Eu sou o Song. E eu sou o Kyo. Por favor, ajuda a gente, se inscreva no nosso canal. Dá o seu like e deixa o seu comentário. What? E vira membro. É que ainda não... Eu fiquei tipo, ok. Bora! Então hoje, né, a gente vai ver os pronomes possessivos que vocês já viram na aula anterior, certo? Só que hoje vai ser com esses termos gramaticais que são as partículas, tá? As três principais aí que entram em quase todas as frases, tá? É o nunun, né, o de tópico, de sujeito, o kai e o último de objeto, que você vai ver a teoria mais detalhada hoje, beleza? E essa tabela é igual àquela outra lá de informal, formal, tradução ali, pá. Não vou explicar isso aqui tudo de novo não, tá? Vamos já direto. Aí coloca aqui o nun, né? Porque não tem patina. Na nun. Isso é o quê? Eu. E aí aquela coisa que vocês já viram. Provavelmente é uma situação que vai explicar uma introdução, certo? Ou ele vai explicar um fato comum sobre ele, tá bom? Na nun, chonun. Significa eu, tá? Aí eu vou fazer a coluna, essa coluna inteira. No, no é você. No nun, você. E no formal, 당신은, tá? O nós é 우리는 ou 저희는. E nugu, que é quem, pode ser nugunun. Só que esse nugunun é bem específico, tá? Situações, quase você nunca vai ver, eu acho. Cada um faz um. Próximo, kai. Quando juntar, não fica no eu? Vocês acham que fica naga? Não, por isso tá vermelho aí. O certo, gente, você troca pro né, tá? De meu, lembra? De meu, é. Lembra? Só que aqui não vai significar meu, não. Aqui é eu. Só que como você tá juntando com a partícula ka, eles têm que ser usados como né. E não na. Então, nega. E pro formal, mesma coisa. Fica chega. Tá bom? É decoreba e bate pronto, tá? Sem estresse. Próximo, quando for você no, no informal, também muda. Vai ficar nega. Parece igual a pronúncia, né? Só que na hora de falar, as pessoas vão ler esse né como ni. Então, vocês viram a diferença da escrita, né? Como eu e como você aí. Os dois podem pronunciar como nega, mas quando é você, vocês vão ouvir como niga. Tá? Infelizmente. Mais um detalhe que tem que decorar. Mas é só isso. Aí, tá? Decora só isso, mano. Né? Não quebra a cabeça com isso, não. Isso. Agora, mais formal, 당신이. Quando for nós, 우리가 ou 저희가. E quando for com quem, vai ser 누가. Tá bom? E não nuguka. Tá bom? Então é direto nuka. Beleza? Então todos esses que estão tá em vermelho é para você ter essa atençãozinha, tá? Partícula nova, partícula de objeto, mas não vai mudar em nada o pronome. Vai ficar eu. Informal, naru. Por quê? Porque não tem o patim. E mais formal, choru. Vamos pro você. Doru. Continua, sem patim. Agora com o patim vira 당신을, ur, por causa do niun, né? Tem a bolinha tarada, então você pronuncia como se fosse nul, mas é 당신을. Aí, nós, 우리를, 저희를, informal, formal. E para perguntar, 누구를, para quem, quem, objeto, beleza? Aí, só um detalhezinho que na tradução tá eu, só que ele pode ser me ou min, porque é uma partícula de objeto. Isso. Então, esse termo aí, que ele pode ser sujeito, ele virou objeto. Aí, isso é do português, né? É, vocês vão ver agora. Vocês vão ver agora isso. Então, aí tá em vermelho 1, 2 e 3, é o que a gente falou, tá? Dos vermelhinhos. Então, tenham atenção a isso. E tá aí um exemplo para diferenciar. Primeiro, 저는 한국어를 공부합니다. Então ali é o eu, o 저 formal, tá como sujeito. Então eu, 한국어 é coreano, língua coreana, 공부합니다 é estudo. Então eu estudo coreano. Tá explicando um fato geral, comum, tá? Agora vou usar outra partícula de sujeito. 제가 한국어를 공부합니다. Eu que estudo coreano. Estou enfatizando. Então mudou a partícula de sujeito. Agora eu vou transformar em objeto. 한국어가
저를 공부합니다. Então aí o sujeito é 한국어, porque ele está com a partícula 가. 저를, eu, virei objeto, porque juntou a partícula de objeto. E o 공부합니다, eu estudo. Então a língua coreana que me estuda. Não tem nada a ver que essa estuda frase. Eu, é. Que no a correto língua coreana que estuda eu, que me estuda. Mas é para você ver claramente a diferença dessas partículas, né? Como ela muda a frase. Então esses pronomes aí, gente, vocês estão vendo aí, pode ser tanto sujeito como pode virar objeto, dependendo da partícula que você está usando e onde está indo na frase. Tá bom? Tá bom. E aí sim, vamos ver agora a teoria completinha do r, que é essa partícula nova, mas você já pegou a ideia geral, né? É uma partícula igual às outras, só que essa daqui a função de falar que aquele termo que ela está acoplada é o objeto da frase. Isso. E aí isso muda, o eu pode virar me, né? Entendeu essa diferença? Vamos ver os exemplos. Abraham, Abraham, né? Lembra isso que é de tópico ainda, né? Partícula de tópico. Então, o Abraham, chijuru, queijo, só que é objeto, porque o rur está nele. Saranghamnida, ama. O Abraham ama o quê? Queijo. É o objeto. Queijo. Ah, tranquilo, né? Próximo. 제 친구는 커피를 좋아합니다. 제 친구, meu amigo, 는, que é a partícula de tópico, 커피, café, 를, partícula de objeto, 좋아합니다, gosta. Meu amigo gosta de café. Tá. Tranquilo. Próximo, 저는 한국말을 공부합니다. 한국말, 저는 eu. 한국말 é fala coreana. Aí lá embaixo a observação, tá vendo esse mar, gente? Significa fala. O correto seria 한국어, como vocês viram aqui no slide anterior, que aí seria o idioma, a língua coreana. Só que comumente as pessoas falam 한국말. Tipo aqui, você fala assim, você fala coreano? Você não fala. É, você fala o idioma coreano, certo? Tá bom, isso? Então, só pra saber, aí, hangumar é o coreano, tá bom? Então, 저는 eu, o coreano, objeto, 공부합니다, estudo. Eu estudo a língua coreana. E aí, último, 그 사람은, né? Porque tem pati. Então, aquela pessoa, 운동을, objeto, quer dizer, esportes, e aí esse aqui é o objeto da frase. Então, a pessoa, alguma coisa, objetos. O quê? 좋아합니까? Gosta? Então, a pessoa gosta de esportes? Beleza? Próximo aí. Próximo termo é esse nuga, nugu, que ambos significam quem. Tá? É o nosso quem. Só que aí tem uma diferença. Vamos olhar aqui. Esse, então, é o pronome interrogativo quem para frases interrogativas. Beleza? E aí, para frases em que o sujeito da frase é nuga, aí é o sujeito. Tá? Eu falei tudo errado. Né? Quando é nuga, é o sujeito da frase. Porque está indo a partícula K. É. E aí quando é no gu, aí ele é o objeto da frase. Tá bom? Então, por exemplo, o primeiro exemplo aí. Nu ga. Beleza? Então já sei que esse aqui é o sujeito da frase. Né chocolate. Então, meu chocolate. Quem meu chocolate 먹었습니까? Comeu? Vocês ainda não viram essa terminação no passado, só que é comeu, tá? Então, quem comeu meu chocolate? Beleza? E a próxima pergunta. 누가 집에 있어요? Quem está em casa? Quem fica em casa? Alguém fica em casa. Quem é? 누가 집에 있어요? Sujeito. Sujeito. E o último é 누가 선택했어요? Quem 선택했어요? Verbo escolher no passado. 선택하다. Então, quem escolheu? Então aí o quem faz função de sujeito. Em todas as frases, né? Então, comeu chocolate. Quem? O sujeito. Né? Quem está em casa? Quem? O termo quem, tá? Quem não entendeu, troca esse termo para um nome. Tipo, Abraão comeu meu chocolate? Entendeu? É isso, beleza? Agora vamos ver o de objeto. 저 남자가, aquele homem, né? 누구입니까? 입니까 é do verbo sou, né? De ser, né? Então é. Então aquele homem é... quem, né? Então aqui o nugu ele está com esse sentido, essa função de objeto, né? Ó, aquele homem é quem? Então quem que é o sujeito? Aquele homem, beleza? Ó, 남자가. E aí ele é, beleza? Ele está executando o negócio e aí quem? Função de objeto, né? E aí na segundo
exemplo, 누구를 좋아합니까? 좋아합니까 é gostar. Então, gostar. Agora, quem? Só que aqui, lembra que tá, o sujeito está oculto. Então, você está perguntando isso, por exemplo, para alguém que está na sua frente. De quem você gosta? Então, quem que é o sujeito? Você. E aí, você gosta do quê? De quem? Aí é o objeto, tá? Aí na terceira frase tem essa, esse sujeito bem... explícito, escancarado. Né? 당신은 você 누구를 선택했어요? 선택했어요 está no passado. Você escolheu. 당신은 você 누구를 quem escolheu? 선택했어요. 당신은 누구를 선택했어요? Tá? Pra quem não entendeu na frase de cima, se você colocar 당신은 antes do 누구를, 당신은 누구를 좋아합니까? Então, você, quem, de quem gosta. Entendeu? Só que ele pode estar oculto ou não, tá? Isso é bem importante, tá? Gera bastante dúvida, beleza? Bom, então, eles são como se fossem um pronome mesmo, gente. Que nem vocês viram aqui no comecinho, eu, você, nós, mesma coisa, tá? E é assim como qualquer pronome, ou qualquer pode ser até nome comum, você vai poder juntar com vários outros termos que vocês vão aprender ainda. Então a gente botou como exemplo aí, com nugu, de objeto. Você pode botar nuguege, nuguhante, nuguran, nugurul, tá? Várias partículas. É, isso aqui a gente não vai, aqui, essas últimas frases aqui é só para vocês saberem esse conceito. Então é importante sem memorizar isso. Nuga, sujeito, porque foi o cara. Tá, então tá escancarado aí como que eu falo. Tá lá, é cá, então é sujeito. Agora você viu nugu, aí não, aí é objeto, tá bom? E esse negócio do nugu, que eu acabei de ver agora, ele, às vezes ele fica pro final, às vezes ele tá no começo, né? Quando ele tá pro final, é porque antes o sujeito, ele ficou explícito, né? Percebe, ó, na primeira frase, 저 남자가, pronto, ele é o sujeito. 저 남자가 누구입니까? Por isso que o nugu ficou pro final. Agora, na segunda frase, o sujeito tá oculto. Aí, por isso que ele começa. Então, essa coisa de, ah, ele entra no final, ele entra depois, tem nada a ver. É porque o sujeito apareceu ou não apareceu, tá bom? Mas, na verdade, ele meio que começa, tá, né, a frase, tá? Ah, aqui é um pouco de brincadeira, de trocar as partículas de tópico, de sujeito e de objeto para ver como é que fica os diferentes significados. É, vamos... com frases bem parecidas, né? Bem parecidas. Vamos pro primeiro. 안드레는 착합니다. O André é bonzinho. Explicação de fato, né? Normal. Aí vamos pro próximo. 그 André가 착합니다. Aquele André que é bonzinho. Pode ser um André que seja maldoso, um André que seja brincalhão. Mas aquele André é bonzinho. Enfatização. Aí vamos pro objeto. 그 André를 좋아합니다. Eu gosto daquele André. Nesse caso, não tem nada dessas coisas que a gente já viu, né? É simplesmente objeto. Já acabou. Não tem enfatização, não tem nada de regra, tá? Próxima batelada aí de frases. 자동차는, o carro, 비쌉니다. É caro, do verbo 비싸다. Né? Então, simplesmente explicando. 이 자동차가 비쌉니다. Então, tem vários carros. Aí eu tô falando que esse carro que é caro. E último exemplo, 저 자동차를, aquele carro, sei lá o que, 삽니다. Ah, tá. Então, quem é o, um sujeito possível? Eu. Então, eu vou comprar aquele carro. Né? Então, eu vou comprar o quê? Aquele carro, objeto. Próximo aí, 커피는 마십니다. 커피, café, 마십니다 é verbo beber. Então, 커피 tá com partícula de sujeito, então ele é o sujeito. O que o café faz aí? Ele bebe. Não, oh, tem nada a ver, mas a partícula tá nele, então ele é o sujeito. O café bebe, aí a tradução. Vou pôr a outra partícula. 커피가 마십니다. Aí eu quero enfatizar. É o café que bebe. Agora o último. 커피를 마십니다. Bebo o café. Eu oculto. Sujeito oculto. 커피를 objeto. 마십니다. Bebo. Então bebo o café. Tá ficando claro? Vamos aí pra mais exemplos, tá? É, 겨울은 춥습니다. O inverno é frio. 겨울이 춥습니다. Não, o inverno que é frio, né? Porque o outono não é. Tô inventando. 겨울을 싫어합니다. Não gosto do inverno. O eu tá oculto, tá? Vamos pro próximo. 달은 밝습니다. A lua é brilhante. Fato geral. 보름달이
밝습니다. A lua cheia, que é brilhante. E por último, 달을 봅니다. Eu vejo a lua. Tá? E último, 당신은 사랑합니다. 당신, você, está como sujeito aí. 사랑합니다 é ama. Então, você ama. Próximo, 당신이 사랑합니다. Vou enfatizar aqui. Você que ama. E último, 당신을 사랑합니다. Amo você. Que agora você é, é objeto, porque está com o ur. Ur, né? Tá bom? E aí, esse aqui é o último, que a gente vai brincar assim de tudo, tá? E aí, vê se você realmente entendeu. Tiago, nun. Sei lá o resto da palavra, mas o Tiago já é o sujeito e ele vai executar a ação. Sogogi-ru. Entrou ur, isso aqui é o objeto. Sogogi é carne bovina. Então, o Tiago, ele vai fazer alguma coisa com a carne bovina. O quê? 먹습니다. Comeu. Come, né? Então, Thiago come o quê? A carne bovina. Beleza? Aqui tranquilo. Vou fazer mais um. Thiago ga. Então, ele é o sujeito e aí ele pode estar ou descrevendo ou está enfatizando, né? Vamos perceber pelo restante da frase. Sogogi-ru. Beleza? Então, carne. 먹습니다. Ah, tá. Então, é aquela coisa talvez de enfatizar, né? O Thiago que come carne bovina, né? Próximo aí. Sogogi-nun. 티아고를 먹습니다. Agora a gente trocou de lugar. O sogogi com o Thiago. Sogogi virou sujeito e Thiago virou objeto. Então a carne vai fazer alguma coisa com o Thiago. O quê? Vai comer. Filme de terror. Então a carne bovina come o Thiago. Porque o nan ficou na carne bovina. Aí a frase fica com esse sentido nada a ver. Tá. O último eu vou enfatizar, que é a carne bovina que come o Thiago. Não é carne suína, não é outro tipo é de só carne. Bovina, só é a carne bovina que come o Thiago. Então, 소고기가 Thiago를 먹습니다. Tá bom? E pra fechar, gente, tem aí dois exercíciozinhos. O que é? Complete as lacunas abaixo com os termos. As partículas nanan, kai, que são sujeito, ou ruriur, que são de objeto. E conjuga os verbos no modo respeitoso, tá? Pra você treinando tudo. E aí, o e o dois, gente, é basicamente isso, tá? Conjuga os verbos, não. Ah, tá certo. Isso aí, conjuga os verbos, é isso aí, isso aí. E o dois é traduz as frases conjugando de acordo com o nível de formalidade. Então a gente tem a frase aí em português, tem uma linha aí, e do lado tem o verbo. Então você pega esse verbo. Procura aí que formalidade que é que está entre parênteses. Então tem o P, R, I. P é polido, R é respeitoso e é informal, né? Vocês viram o nosso material nas nossas aulas. É o quebra-cabeça. Eu acho que é uma das primeiras vezes que você vai ter que fazer a tradução do português para o coreano. É mais difícil, né, do que do coreano para o português. Só que tenta. E aí, os vocabulários que você não conseguir achar... Tá aqui. Vai estar tá aí. Na tem de vocabulários listinha. Normais e de verbos também. Isso. Tenta. E, tenta. Então pausa aí para copiar, ver... E aí tem o gabarito agora, então, do exercício 1, pausa aí, e do 2. Então, dá pra fazer, é um desafio, tudo, mas faz com calma que fica calmo. É assim, beleza? Então é isso, obrigado e até a próxima aula. Tchau! Tchau.